Olá pessoal, sou o professor Baroni da Suno Research e hoje eu quero falar com vocês com o RB Capital Renda 1. Lembrando mais uma vez que nos siga nas redes sociais, arroba professor Baroni, arroba Suno Research. Vamos lá. O RB Capital Renda 1 é administrado e tem a gestão também da Oliveira Trust, mas a consultoria imobiliária é da RB Capital, que acaba sendo aí a empresa que mais toma as decisões estratégicas imobiliárias desse fundo. O segmento é misto, ele tem ativos logísticos e de varejo, que a gente vai ver daqui a pouquinho, patrimônio total aí perto de 190 milhões. A taxa de administração e de consultoria, veja que são valores absolutos bem competitivos, aí, em torno de R$ 17 mil administração e gestão, e consultoria apenas R$ 15 mil por mês. É uma questão aí que a gente sempre observa, né, em relação aos fundos, que o custo tem total relevância no resultado final. Então aqui nós temos um fundo que cobram taxas assim bem baixas em relação ao que a gente está acostumado a ver no mercado. Esse fundo começou em 2009, quantidade de emissões apenas uma, número de cotistas acima de 4.100, 927.162 cotas disponíveis no mercado hoje. Lembrando que esse fundo aí já vai completar aí 10 anos no ano que vem, o que já dá para ter uma boa ideia de todo o ciclo imobiliário que ele tem vivenciado, até porque ele vem passando por algumas renovatórias aí. A gente vai até discutir um pouquinho mais à frente. Pois bem, o RB Capital Renda 1 é negociado com o ticker FIP 11B, é composto por 7 imóveis, inquilinos com boa qualidade de crédito. Aqui a gente tem uma tabela ao lado que dá para ter uma noção, daqui a pouco a gente vai falar. São ativos que envolvem centro de distribuição e armazenagem e mega lojas de rua, que são ativos assim que chamam realmente a atenção nas suas principais avenidas, né? A representatividade no IFIX é baixa, apenas 0,54%. Então aqui está a lista dos 7 imóveis. Ambev é o primeiro deles, em São José dos Pinhais, no Paraná, que é um centro de distribuição. Barry Callebaut, que é em Ilhéus, na Bahia, que é um centro de armazenagem. C&A, que é uma loja dentro, uma mega loja dentro do shopping center, é um shopping em Tatuapé. Danfoss, que é um centro de distribuição e também tem uma parte administrativa em Osasco. Lojas Líder, que então é a mega loja em Nova Iguaçu, no Rio de Janeiro. Magazine Luiza, que é um centro de distribuição bem grande em Biporã, no Paraná. E Telha Norte, que também é uma mega loja de rua, bem também chamativa na sua região, de Contagem, em Minas Gerais. Então aqui eu trouxe para vocês alguns highlights, alguns destaques desse fundo. Então o galpão da Ambev, ele é de 11 mil metros quadrados, é localizado próximo ao aeroporto Afonso Pena. Lembrando que o aeroporto fica em São José dos Pinhais, né, e não em Curitiba propriamente dito. Potencial construtivo de 50 mil metros, isso aqui é bem interessante de comentar com vocês. Você tem uma imagem de cima desse terreno, você vai perceber que a área construída nele hoje é pequena e tem toda uma área que pode se transformar em uma ampliação, em algo mais relevante aí, caso a operação fique cada vez mais necessária e estratégica para a Ambev. É próximo a outros duas grandes empresas, né, que é Boticário e Renault, que são empresas bem importantes, que têm também sedes ali no Paraná. E aqui eu coloquei um detalhezinho pequenininho, só como um destaque, que esse ativo ele tem um pagamento anual, né, em janeiro, com recebimento em fevereiro. Então a renda do FIP 11B ele tende a ser um pouco mais baixo ao longo dos 12 meses, dos 11 meses, e em fevereiro tem um rendimento um pouco mais cheio, um pouco mais gordinho ali, justamente pelo fato de ter um pagamento anual da Ambev. O ativo Barry Callebaut foi reconstruído praticamente, ele teve um sinistro parcial de incêndio, mas ele teve toda uma reconstrução alguns anos atrás. Ele fica em frente à própria fábrica da Barry Callebaut e fica no distrito industrial, que é a vocação do negócio ali de cacau, né, da região de Ilhéus, na Bahia. Então, é um ativo que resolve bem aquilo que se propõe para uma indústria de cacau, que usa ali a matéria-prima, né, para fazer os seus produtos, né? Então, é um ativo bem específico para a região, bem específico para a operação, que é algo que o cotista tem sempre que monitorar. C&A Modas é uma mega loja que ocupa dois andares no shopping Tatuapé, em São Paulo. Ele tem uma particularidade, quase 4 mil metros quadrados, né? Ele tem uma particularidade que esse ativo ele tem um contrato de cessão até 2047. Na prática, isso quer dizer que daqui quase 30 anos, esse ativo deixa de ser do fundo, né? Porque ele foi cedido para o fundo
E daqui 30 anos, né, em 2047, um pouquinho menos, né, 29 anos, ele deixa de se fazer parte do portfólio do fundo. É possível renovar, tem todos os custos envolvidos, tá certo? O prazo é longo, mas é algo que eu achei relevante de trazer para vocês. O ativo da Danfoss é em Osasco, é um ativo também de 11 mil metros quadrados, mas ele está dentro de um condomínio logístico de mais de 100 mil metros quadrados. Ele ocupa a sede administrativa da Danfoss na América Latina. É uma localização secundária em São Paulo, não está nos grandes eixos de São Paulo, mas é importante, obviamente, dentro da sua região, face ao fato dele estar presente aí num condomínio logístico bem importante em Osasco. Mas, de novo, fora do grande centro logístico de São Paulo, que a gente está acostumado a ver em outros ativos de fundos imobiliários. Essa aqui é a mega loja da Líder, né? Que é uma empresa que está em recuperação judicial, extrajudicial. É uma localização muito estratégica, porque está no meio ali de um formigueiro humano, né? Você entrando para dentro dessa avenida aí, você vai perceber que são várias ruas onde a quantidade de pessoas que circulam por ali é muito grande. O contrato é longo, nós temos aí mais em torno aí de 6 anos de contrato, né? A grande questão que fica sempre no ar é o quanto a empresa líder vai conseguir honrar com esse contrato. Lembrando que há seguro fiança, uma série de coisas que são ponderadas no contrato, mas a gente sempre fica aí com a lupa em relação à qualidade de crédito das lojas líderes, visto que é um contrato atípico. Magazine Luiza, como eu disse, é um galpão bem volumoso, de 23 mil metros quadrados, tem especificações modernas, então é um galpão moderno, adequado para a realidade do mercado hoje. O X da questão aí, que está um contrato em negociação, ele está perto de vencer e ainda não há nenhuma sinalização específica do que vai acontecer a partir de dezembro de 2018. A localização é muito boa, está em frente inclusive ao galpão da Ambev, em Ibiporã, no Paraná. Mas se vocês observarem, há muitas áreas que podem ser replicadas. A gente sempre diz isso, né? Tem áreas livres que podem ser construídos outros ativos na região que podem concorrer com ele mesmo. Então, é o grande desafio de um galpão numa região que tem capacidade de replicação do próprio imóvel. Telhanorte, uma mega loja de três pavimentos de 8.500 metros quadrados, bem estratégico para essa operação. É uma região que está em franco crescimento aí, em Contagem, em Minas Gerais. Tem outros shoppings ali perto, tem todo um desenvolvimento de lojas de varejo por ali também. O contrato foi recentemente também renovado. Desafios pela frente do FIP 11B. Eu não tenho dúvidas que o maior grande desafio é como é que esse fundo vai continuar crescendo, até para que a remuneração para o administrador, para o gestor, para o consultor possa fazer cada vez mais sentido. A gente entende que fundos como esse deveriam estar fazendo novas emissões justamente para buscar o crescimento do mercado e buscar o crescimento do próprio fundo para ganhar escala e ter cada vez mais um portfólio bem diversificado. O ciclo desse fundo, das renovatórias, estão perto de se fechar, talvez a grande exceção seja as lojas líderes, outros contratos vencem ali por volta de 2020. Então a gente fica sempre na expectativa de quais serão os desafios desse fundo daqui para frente, lembrando sempre que o que a gente está fazendo aqui não é uma recomendação de compra e venda, e sim mostrando para vocês um pouquinho mais sobre os fundos imobiliários listados no mercado. Assine nosso canal, compartilhe com seus amigos e não deixe de curtir o vídeo, por favor. Mais uma vez, muito obrigado. Sou o professor Baroni da Suno Research e até o próximo vídeo.